Foi um grande jogo, a gente conseguiu jogar melhor do que na outra partida e é um gol importante, né? Um gol que nos dá uma mínima vantagem e chegar lá dentro de casa a gente tem que trabalhar forte para sair com a vitória. Não, é o ritmo de jogo, né? Eu tive uma lesão, voltei hoje de titular, então tinha uns 3 meses sem jogar, então eu senti um pouquinho no final ali e pedi para sair porque estava muito cansado. Eu achei que até antes do gol a gente já tinha se encontrado no jogo e no momento do gol ali eu achei que a gente estava melhor já tinha criado algumas possibilidades. E depois do intervalo ali, ele conversou com a gente tinha que voltar de cabeça erguida, que nos outros jogos a gente tomou o gol no primeiro tempo e voltou pior. E esse jogo a gente conseguiu se superar ali, fizemos o gol e tivemos chance de até sair com a vitória. É, eu acho que a gente tem que reagir como hoje, jogando bem, correndo, se dedicando. Acho que só assim que a gente vai sair dessa situação. É uma situação ainda tranquila, a gente está no G4 ainda, então o time está. Tomara que o time continue nessa batida aí desse jogo e possamos alcançar nossos objetivos. É, com certeza, futebol é muito rápido, a gente nunca sabe o que vai acontecer. Ontem eu estava treinando no time reserva e hoje a oportunidade caiu no meu colo. Então eu procurei me dedicar ao máximo, aproveitar e espero ter agradado o treinador. Sim, estou trabalhando para isso desde quando eu cheguei, então acho que hoje, nesse momento, eu estou preparado e espero manter essa média de jogos.